Oi, galera, eu sou a Paola Alexandra, esse é o Livros e Fuxicos e hoje é dia de abrirmos recebidos. Tenho aqui ao meu lado mais de 40 pacotes, 40 pacotes literários de editoras diversas que acumulou aqui pós-bienal e a gente vai fazer o quê? Abrir juntos e descobrir quais serão as minhas próximas leituras até o final do ano. Tem tanta coisa que eu precisaria de mais uns 10 anos no mínimo para ler tudo isso, então vamos, que eu tô ansiosa para descobrir o que que chegou aqui. Vou começar com uma caixa que eu já sei o que é, porque é uma comprinha que é o meu planner novo de 2025. Vocês sabem que eu uso planner todos os dias para organizar minha semana, organizar meu mês, organizar meu ano. Me ajuda muito a colocar no papel as metas que eu quero realizar, os sonhos que eu almejo. Então, assim, tô muito animada porque este ano, gente, o planner não só é lindo, como é dar à luz a minha papelaria. Foi desenvolvido por nós e assim, tá maravilhoso. Ele acabou de chegar e eu queria já começar a usar o quê? Esse ano, entendeu? Experiência luz para você. E aí vem alguns brindes de marcador. Veio uma bolsinha para eu carregar meu livro aí quando eu for ler na cafeteria. É um dos brindes para as primeiras pessoas que compraram o planner da luz. Minha compra, e eu estou derrubando tudo, obviamente. Já vou começar com os planners. Aqui tem dois para eu mostrar para vocês, mas o meu. Eu amei essa capa floral, tá muito linda. Eu achei a minha cara, tem esse detalhe em dourado também. Olha que lindo. Ali atrás, gente, tá muito lindo. E aí, eu vou mostrar pra vocês como fica dentro. Gente, sério. Fala sério. Ele tem calendário 2025 e 2026, só que é um planner não datado. Então você se organiza da maneira que você preferir. E ó, todas as divisórias mensais começam com frases literárias. Eu sinto super ansiosa pra usar o meu planner novo. Tá muito lindo. E esse é a estampa que eu escolhi pra mim, mas eu quase peguei essa aqui também, porque depois que ela chegou da gráfica, eu vi o quão linda ficou. Tem vários detalhes aqui na capa, tem uma textura nas flores. E esse ano eu tô no tema floral, então assim, achei muito lindo. São cinco capas no total e a gente vai deixar o link pra você conferir aqui na descrição desse vídeo. Claro que pra vocês que me seguem também tem cupom de desconto. Conto que tá aparecendo na tela, então aproveita, vem conhecer a Luz Papelaria, a nossa papelaria, minha e do Manu, os produtos que a gente está desenvolvendo e, óbvio, os produtos que a gente traz também para quem é apaixonado não só por rotina, organização, papelaria, mas por livros. Porque além do planner, o que que eu comprei? Caneta. Gente, eu tava louca nesse kit aqui de canetas. São canetas brush, então é pra pintura. E pra quem tá me acompanhando nas redes sociais, sabe que eu comecei o hobby de pintura. Então, amei essa cor aqui. Também peguei canetas da Stabilo. Essas aqui são as canetas brush, então elas têm uma ponta um pouco mais grossa. Eu escolhi a verde, porque vou usar essa caneta pra autografar os brindes do meu livro novo. Tá chegando. Também peguei a marrom, porque eu acho que também vai casar aqui. Vai casar. E a roxa, porque é a minha. Eu adoro essa caneta e a minha tinha acabado, então. Muito feliz com a minha compra na Luz. Corre conhecer o site. Se você usa planner anual, vem conhecer os nossos planners da Luz, que eles estão lindíssimos. Agora eu vou começar com esse pacotinho, que com certeza é do grupo Companhia das Letras. Que lindo! Veio com autógrafo! O adesivo com autógrafo! Que lindo! Gente, ficou muito linda essa capa, eu não tinha visto ainda. Ai, que legal! Que legal. Autografou esses bookplates, que são esses adesivos com autógrafo, em Nova York. Mandou. E eu sou uma das 100 pessoas a receber não só o livro, como também o autógrafo. Amei, me senti chique, ó, gente, junto com o livro. Ainda veio essa bolachinha aqui, que eu achei muito bonita. E também essa cartela de adesivos que parecem selos. Porque aqui a gente vai acompanhar um casal de ex-namorados que vão aproveitar um voucher que tá para expirar ao mesmo tempo, entendeu? E aí eles vão ser obrigados a viajar pela Europa juntos. E obviamente que essa viagem vai reaproximar os dois. E no meio de paisagens bonitas, de alguns drinks. Talvez eles não tenham superado de fato o término do relacionamento. Gente, e que capa bonita! Aqui tem tipo uma textura com alguns selos, assim, sabe, de viagem. E aqui atrás os drinks, porque pelo jeito os drinks não são importantes. Nossa, que lindo! Cadê o adesivo? Vou colar no meu livro já, pra eu não perder, né? Ele veio lá de Nova York, que chique!
Chique. Achei chique. Me senti chique agora. Simplesmente 3 livros em um pacote. 1, 2, 3. Legal. Acampamento Andorinha. Que bonitinho. É de cor... Que legal. Verão de lenço vermelho. E literalmente um lenço vermelho. Nossa, adoro quando os brindes conversam com um livro. E um pôster. Verão de lenço vermelho é o lançamento da Seguinte. E eu tô vendo aqui que a gente vai acompanhar um protagonista que 20 anos depois de ter passado seu último verão no acampamento Andorinha, ele vai voltar e vai encontrar lá só ruínas. E a grande questão é que 20 anos depois, tudo mudou. Não só ele, mas também o mundo. Não existe mais União Soviética, o Muro de Berlim caiu. E a gente vai mergulhar no passado e nas memórias desse personagem e também desse acampamento. Eu adoro histórias com cenário histórico, então já fiquei muito curiosa pra ler. Vocês já conheciam esse aqui? Deixa nos comentários que eu quero saber. Também na Seguinte, eles mandaram O Rei Aurora, que é a continuação de um outro livro de fantasia deles. Não conheço, eu só sei que é continuação porque aqui do lado tem o número 2. E aí também nunca ouvi falar da autora, nem dessa história. Eu só sei que aqui atrás está escrito: não sou sua conquista, não sou sua posse, não sou parte de sua linhagem real. Tenho minha própria família e sou meu próprio castelo. E também mandaram Tudo Que Nunca Dissemos. Eu ouvi muita gente falando que isso aqui é um romance com um toque de suspense feito pra gente chorar. Tem um acidente que vai matar a melhor amiga dela, ela não superou o luto, e tem a questão de que o namorado dessa amiga está sempre por perto, e agora meio que ela está se apaixonando por ele. Você não viu nada? Então, né, gente? Caos, caos, caos. É um copo. Um copo de uísque. Feita para mim. Beba no estilo cowboy. Whisky puro e sem gelo. Dizem que eu sou cachaceiro. Cachaceiro eu não sou. E veio uísque também. Eu não acredito. Nesse calor, você vai beber esse uísque sem gelo? Gente, veio uma dose de uísque, entendeu? Bem estilo cowboy. Achei legal, achei legal. E... Passa aí. Você quer? Você quer o seu uísque? E, gente, esse livro... Ah, você vai beber mesmo? Você é doido? Gente, é 3 horas. Ele tá ali, juro. O meu corpo é só álcool. Além do uísque, veio um adesivo escrito: salve um cavalo, monte um cowboy. Eu amei, sério, de verdade. Gente, que capa linda. É de feita pra mim, eu amei esse livro. Dei 4 estrelas, achei uma leitura super gostosa e envolvente. É um livro bem fininho, e agora eu li ele no e-book, né? E agora vendo ele no formato físico, eu percebo que realmente eu dei 4 estrelas porque eu queria um maior aprofundamento. Mas eu acho que a ideia do livro realmente é ser fininho e ser um romance com cowboy maravilhoso, por sinal. Veio um pôster também, tá escrito: quando se tratava dessa garota, eu estava brincando com fogo, mas me jogaria feliz nas chamas. Muito bom, muito bom. O adesivo foi, tipo assim, sensacional. E esse livro aqui, ó, é um pitel. Editora Intrínseca, eles mandaram Imortalidade, uma história de amor. Em uma sociedade com muitos segredos, a imortalidade pode ser o menos macabro deles. Eles já lançaram um outro livro dessa autora. Agora a minha pergunta é continuação? Que é o livro, acho que chama Anatomia. A capa é bem parecida. E aí, é continuação? Ou são só histórias aqui seguindo o mesmo padrão? Uma coisa meio dark academic, um tom mais sombrio. Vocês já leram? Vocês sabem dizer se é continuação ou não? Mas de qualquer forma, eu gosto dessas capas. Só não sei muito das histórias. Outro da Intrínseca. Ah, eu tô doida pra ler esse! Um Amor Sem Freio. Olha que capa fofa. Olha que capa fofa. Não, e fala sério, você não tá linda. Aí você vai ler, vai ser o quê? Pura safadeza isso aqui. Isso aqui só engana. Tem capinha fofa, mas com certeza vai ter safadeza. Tá vendo, ó? Safadeza. Safadeza. Vamos parar com essa galinhagem aí? Safadeza, gente. Olha que bonitinho dentro. Olha que lindo. Não, de verdade. Um escândalo, um acordo, uma química de tirar o fôlego e 2 corações a toda velocidade. Gente, é sport romance, entendeu? E é um amor sem freio e é capinha fofa que tem muitas pimentinhas. Lerei e depois venho contar pra vocês o que eu achei. Mas de verdade, que capa lindinha. Lindinha, lindinha. Esse aqui, qual que é esse? Veio balas.
Gosto quando vem balas. Docinhos, quer uma balinha, meu bem? Whisky, bala. Mentiras que contamos. É um livro bem fininho, gente, ó. E ele é meio que num tom de memórias. A gente vai mergulhar nas memórias de um amor juvenil. O primeiro amor aqui do nosso protagonista. E aí veio o livro e um cardzinho e marcador. Na verdade não é card não, gente. É um lenço. É um lencinho, entendeu? Pra chorar. Tão dolorosa é a passagem do tempo quando não somos verdadeiros à nossa essência. É pra chorar. Vou pôr até aqui no meio, ó. É pra chorar. Da Astral Cultural. É pra chorar. Vamos abrir este daqui agora. Nossa, quantos livros? Vieram vários. Eu já li. Ah, eles mudaram a capa. São capas novas de livros que já foram lançados aqui no Brasil. Esse aqui, Tempo de Reacender Estrelas, eu já li aqui, já indiquei pra vocês. É muito, muito, muito bom. Essa autora é uma das autoras mais lidas na França. E esse livro aqui é uma viagem. Ela e a filha estão viajando e a relação entre elas tem muitas mentiras, muitos desencontros. Tá muito fragilizada de várias maneiras. É muito legal como, através de uma narrativa intercalada, a autora vai apresentando essas personagens e unindo também, curando feridas antigas. É muito, muito bom. Eu amei esse livro aqui. E eu não sabia que a autora já tinha outros lançados aqui. Então a gente tem As Pequenas Alegrias, com essa capa aqui, e O Que Resta de Nós. Fiquei super curiosa, porque eu adorei a escrita dela nesse livro aqui, então também foram para a lista de próximas leituras. Vocês já conheciam essa autora aqui? Vale a pena pesquisar sobre esse livro, tá? Editora Aleph me mandou coisa, não acredito! Eles nunca me mandaram nada, eu acho. Que é a primeira vez que eu vou receber alguma coisa deles, e não é para mim, é para Júlia. Gente, eu nem sabia que essa autora tinha livro infantil. Na verdade, eu acho que é infanto-juvenil e chama Gatos Alados. É a Úrsula. Vamos deixar as fotos de alguns livros dela aqui. É uma autora de fantasia super famosa. Ela tem vários livros publicados por diversas editoras. E, ai, vem adesivos de vários gatinhos, ó. Olha isso, amor. Jenny sozinha na cidade. É uma gatinha. O Incrível Alexander. O Retorno dos Gatos Alados. E Gatos Alados. Olha que fofo, gente! As ilustrações. É um livro que você vê que ele é um pouquinho... que tem um pouquinho mais de texto. Então é bem legal ali pra fase dos 10 anos. Gente, amei, amei. Esse aqui, com certeza, Júlia amará daqui uns anos. Não, mas ela que ama bichinhos. Muito legal. Eu não sabia que eles tinham publicado esses livros. Realmente, ó, é uma boa dica aí pra crianças na faixa de 10 anos que gostam já dessa parte de fantasia, sabe? Eles mandaram esse aqui também. Eu Sou Yoga. E esse daqui, que é A Estrela no Jardim. O selo infantil deles se chama Glinda. E eu não conhecia. Gostei. Vamos levar pra Dona Juju. Difamação. Imagine que você encontre um livro sobre sua própria vida. Imagine que esse livro revele um segredo que você manteve escondido da sua família por 20 anos. Um segredo que você achava que ninguém mais soubesse. Um segredo devastador. Difamação é um thriller psicológico brilhante e profundamente perturbador sobre uma mulher assombrada pelo passado. Tem série? Como assim tem série, o livro que deu origem à série? De que série a gente tá falando, gente? Vamos deixar a capa aqui, mas já fiquei curiosa. Procura aí, amor. Série Difamação. Adoro thriller psicológico com mulheres que são protagonistas e escritos por mulheres. Fiquei curiosa. Cheiro de Suor e Vinho. Aqui a gente tem uma história tórrida de paixão entre uma mulher que queria ficar no anonimato e um rockstar. E aqui, olha só, a primeira frase é: o espaço entre minhas coxas ardia em febre. Uma febre deliciosa. Segurei mais forte seu cabelo, deslocando sua boca até... sexo. Pimentinhas! Gente, que enorme! Tava muito ansiosa! É o livro da Marina. Gente, estão preparados? Um dos livros mais vendidos da Bienal, tá, bebê? E é nacional, ó. Que beautiful! É uma romantasia. Ó, que lindo! Olha isso, que lindo livro. Gente, Sonho e Pesadelo. Que bonito. Veio um card. Ela é a deusa do sonho e ele o deus do pesadelo. Gente, ele quer vingança. Mas quando ele encontra ela, tudo muda. E é narrado um capítulo por ele, um capítulo por ela. Eu tô muito ansiosa pra ler. Sempre disse que existe magia no mundo real. E este livro é a prova disso. Irresistível e poético. Sonho e pesadelo faz com que a gente se apaixone por seu universo a cada frase. Gente, que beautiful. Esse aqui vai pra lista de próximas leituras.
Mas Xavier Castilho e a Garota de Neve, o Stephen King espanhol. Então é um suspense. Gente, eu já li alguma coisa dele. O mestre espanhol dos thrillers rompe as fronteiras do gênero. Xavier Castilho é, sem sombra de dúvida, um novo fenômeno da literatura europeia. Eu tenho a impressão que eu já li alguma coisa dele, ou eu estou meio confusa. Mas, olha isso! A Garota de Neve foi o romance mais lido durante o lockdown de 2020 na Espanha. E em 2023 foi lançado como a minissérie A Garota na Fita pela Netflix. Foi adaptado pela Netflix. Uau, vocês conheciam? Não conhecia. Não conhecia. E essa embalagem rosa aqui, muito fofa, por sinal. O que, que será que é? Nossa, são vários livros, eu acho. Não. Ah, é o da Genevieve. Que lindo. Nossa, que beautiful. Nossa, que edições lindas que ficou. Que bonitinho, veio vários cards. Ah, eu adoro os livros da Genevieve, já li vários. Na verdade, tudo que ela lança eu leio. Tem alguns que eu gosto mais, né, dos personagens, do tipo que eu adoro ler. Tem alguns deles que, assim, eu amo os personagens logo de cara. Tem outros que eu quero entrar no livro, pegar os personagens, chacoalhar a cabeça deles. Esse aqui é o primeiro volume, O Acordo Sombrio. E olha que bonita essa edição, ela lançou com a Jacket. Essa aqui, de fato, é a capa que tem na Amazon. Nem sempre o mocinho é a melhor opção. Ai, gente, eu adoro esse livro. Cheiroso, tem cheiro. Tem autógrafo? Paola, eu sei que você só já tem esse. Eu comprei na Bienal, acho que 2 anos atrás. Mas eu queria te mostrar que ele cresceu. E você, com certeza, foi uma das pessoas que me marcou nesse lançamento. Mostrando quão longe eu podia chegar. Que bonitinho. Que lindo, ó. Que lindo, gente. Que lindo. E tem uma ilustração aqui. Cadê? Eu tinha visto. Peraí. Será que tem outras ilustrações? Porque eu sei que no e-book tem. Vamos ver se tem aqui. Tem, mas não pode ver. É ilustração bebida pra menores de 18 anos. Você quer ver? Ó, que bonitinho esse. E aí tem... Esse é o primeiro volume, ó, atrás. E esse é o segundo volume da série. O segundo tem também? Provavelmente. Vamos ver a capa. Então vem essa jacket, né? E aqui é a capa do e-book, que é o que tem na Amazon. Todos estão disponíveis no Kingdom Unlimited, tá, gente? Já foi lançado 4. Eu li os 4? Eu não lembro se eu li os 4 ou se eu li só os 3 primeiros. Também veio autografado. E vamos descobrir se tem. Tem, ó. Já tem aqui. 2. E vamos ver no final se tem as. Vamos ver. Obrigada, tá, Genevieve, por ter mandado os seus livros aqui pra gente. O Manu já tá ali folheando as ilustrações. Ele tá impactado com as ilustrações. Editora Arqueiro. Vamos ver o que, que a Editora Arqueiro mandou aqui pra casa. Editora Arqueiro me mandou 3 dos seus lançamentos. Chocolate Quente às Quintas-Feiras, que é tipo uma ficção de cura. Tem se utilizado muito esse termo como ficção de cura, que é uma história que vai conversar com você, fazer você refletir, crescer durante a leitura. Parece ser muito fofo, já vi várias pessoas falando bem. Me mandaram também Cutelo e o Corvo, que eu quero muito ler até o final do ano. É uma das leituras que eu coloquei na meta até o final do ano. Ó, gente, a lateral, que lindo. É um thriller, meio que um dark romance, porque são 2 serial killers. Plural, tá certo? Eu não sei se tá certo, mas são 2 pessoas que têm como profissão ser serial killer e vão se apaixonar. Olha que lindo, gente. Serial killer também ama, entendeu? Todo mundo fala que o livro é incrível e é uma série, porque o próximo livro chama Couro e Rouxinol e já tem até capa. Quero ler, quero ver o que eu vou achar. E eles também me mandaram O Que o Rio Sabe. Uma exploração divina, um segredo mortal, um desejo irresistível. Olha que linda essa capa. Mistura de A Múmia com Morte no Nilo. Este livro é uma maravilhosa ficção histórica ambientada no Egito com uma aventura eletrizante e um romance de inimigos que se tornam amantes. Gente, como assim? Olha aí, amor. Amor, presta atenção. Tá prestando atenção? Essa é ela, né? Gente, eu tô em choque. Quero ler também. E ó, agora tem mais 18 conteúdo adulto nos livros também da Arqueiro. Gente, eu tô em choque. Que livro bonito. Ah, e o próximo livro da série. Conheça o próximo livro da série. Onde a Biblioteca se Esconde. Será que vão ser os mesmos protagonistas, só que casos diferentes que eles precisam solucionar? Eu não sei, mas eu fiquei... Nossa, eu não sabia que esse livro era tão bonito. Parecia ser tão legal. Eu adoro tudo que envolve Egito, múmia e... Alguém já leu? Deixa nos comentários. Essa caixona aqui, quem me mandou foi a Manu. Ah, eu sei quem é. A Manu, ela entrou em contato com a gente. É uma autora nacional, independente. Eu adorei a sinopse do livro dela. Ó, chama Projeto Verão. Vamos abrir a caixinha, ver como que é. Que caixinha fofa! Que... Nossa, gente, que carinho, né? Que bonito! É um cubo mágico com tons de candy. Veio... Ah, que... Ah,
Gente, é uma concha, tá bom, pessoal? E dentro tem um anel com uma pérola. Oi, pá, me chamo Manu e acompanho seu trabalho há muito tempo. Desde que li Amor às Causas Perdidas, que amei, que legal! Admiro muito sua trajetória como escritora, que é muito inspiradora pra mim. Ela acabou de publicar e eu achei a capa... Gente, que lindo! E que grande! Projeto Verão. Que capa bonita! Aham, uhum. Olha isso! Não, acho que é, sim. Olha isso! E olha aqui! E assim... ela vai entrar meio que um projeto verão, né? Bem naquela coisa. E vai se envolver com o personal da academia. Eu acho que é isso, ó. Minha terapeuta mandou escolher psiquiatra ou academia. Então eu fiz o que qualquer pessoa normal faria. Implorei por um combo de ansiolítico de efeito imediato. Mas ela me disse que 2 meses exercitando meu corpo poderiam me transformar em uma versão mais feliz e saudável de mim mesma. Que legal, gente. E é bem bonita a diagramação dentro, ó. Ah, ele é dono da academia. Ele é o dono da academia que odeia novatos e ela só tá ali pela saúde mental. Enemies to friends e to best friends to lovers. Então, primeiro eles vão brigar, eles vão virar amigos e depois que eles vão se apaixonar. Que capa fofa. E aí vem o marcador, adesivo, uma eco bag muito fofa. Escrito eco bag. Membro do Fit Club, que deve ter alguma coisa relacionada com a academia. E uma garrafa. Ai, gente, fala sério. Essa literatura nacional não tá de parabéns. Vamos bater palma. Que lindo! Ó, tá disponível no Kindle Unlimited, tá? Já está até no meu Kindle, por sinal. Manu, parabéns pelo seu livro. Que coisa linda. Fiquei ansiosa pra ler. É da editora Record. Vamos ver o que, que eles mandaram. Gente, quanta coisa, hein? Quanta coisa bonita. Kit promocional com Eleanor Gray e Lendo Itchei, ou Shai, ou sei lá como se pronuncia, de Cargas d'Água, o nome dessa menina. O kitzinho com os 3 livros. Meu Deus, gente. Simplesmente favoritos da Dona Britney. Mandaram também o livro novo dela, a playlist, que assim, não sei se eu tô preparada, mas também tá na minha meta de ler até o final do ano e chorar. E também o kit A Guardiã de Histórias. Esse aqui eu não conheço, gente, eu acho. Ah, é da mesma autora de A Vida Invisível, de Audi lá. Eu acho que já ouvi gente falando que essa série é muito boa. Mas não lembro quem foi e não lembro sobre o que é a série. Mas ó, vamos ver o que que é. Gente, que doido! Que doido! É um universo onde tem guardiões. E o guardiões é tipo um bibliotecário que pode ler a história, mas a história é tipo a história de morte da pessoa. E a pessoa morreu e só um bibliotecário, só um guardião pode ler aquela história. E aí a protagonista vai virar uma guardiã e, tipo assim, ela tem que cuidar principalmente das histórias violentas que não podem fugir da biblioteca. Babadeiro. Babadeiro. Imagine um lugar onde, como livros, os mortos repousam em prateleiras. Chocada. Chocada. Gente, eu quero ler tudo. Mais um do Grupo Editorial Record. Que fofo! Ó, gente, que kit lindo! Gente, kit de esmaltes! É da Princesa Adormecida! Olha que cores lindas! Ó, que fofo! Veio também um brownie, que eu vou comer agora mesmo, na hora do meu lanchinho. Veio... Tá no cinema, já saiu? Já assisti, né? Princesa Adormecida, uma coroazinha, um negocinho de dormir, um convite pra ir no cinema. Vamos, amor! Será que tem ainda? E o livro com a Jacket do filme. Ai, que fofo! Esse eu já li muito tempo atrás. Eu nunca li muita coisa da Paula Pimenta, porque quando eu voltei a ler, os livros da Paula Pimenta já pareciam muito mais jovens pra mim, porque eu voltei ali perto dos 20 anos e os livros já eram protagonizados por adolescentes e eu não queria mais ler, né? Eu queria ler coisas com personagens mais adultos. Mas eu sempre tive muita vontade de conhecer a escrita da Paula e aí esse foi um dos primeiros livros dela que eu li. Eu lembro que eu gostei bastante na época e que legal que virou filme. Quero assistir. Tá no cinema ou não tá, produção? Ou você tá fazendo outra coisa no celular? Princesa Adormecida. Fofo. Que fofo. Adorei o kit. Muito bonito, muito bonito. A Editora Record também mandou. Nossa, que beautiful. O bom é que esse aqui eu já comecei a ler, porque eu comprei ele numa promoção e-book. Esse aqui eu quero muito ler, tipo, agora. E esse aqui, fiquei curiosa. Apesar de que eu não sei se eu gostei muito dessa capa aqui. Mas esse vídeo não é um julgando capas, então... Vamos pro próximo. Eu não sei pra que caminho eu vou. Deus amado. Onde eu coloco o livro, entendeu? Estou sendo o quê? Soterrada por livros. Arlequim me mandou um pacotinho de amor pra minha estante. Vamos ver que livro que tá aqui. Ai, eu tô louca pra ler. Esse é o novo da Vikiland. Gente, olha, vamos falar uma coisa. Vocês sabem que eu tenho um clube do livro, né? E aí, todo mês, a gente lê livros juntos. É um clube. Eu tô com um negócio na cabeça aí, você não me avisou. Uma
viagem antes do fim, uma dupla improvável, um romance inesquecível. Qual é o rolê dessa história aqui? É que a avó do mocinho tá pra morrer, eu acho, tá? Eu acho que é isso. E aí essa avó quer fazer uma viagem. Quer fazer uma viagem. Ela quer aproveitar os últimos tempos de vida dela lá. E aí ela vai encontrar a mocinha em um aplicativo de carona. E elas vão fazer essa viagem juntas. O neto da senhora fica pé da vida, mas obviamente ele vai se aproximar, e aí tem muita emoção, fala sobre luto, sobre recomeço, sobre a vida. Ai, gente, que lindo, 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 lindo. Quero muito ler, eu gosto muito. Os livros da Vicky Land são muito emocionantes, divertidos e românticos na medida. Então, assim, próxima leitura, com certeza. Editora Paralela, ó, romance finalista do TikTok Book Awards na categoria Livro do Ano. Legal, é sobre ter 20 e poucos anos. E tem uma frase da autora de Teto para Dois aqui. Adorei cada página deste livro maravilhoso, reconfortante e empoderador. Uma estreia excepcional de um novo talento incrivelmente entusiasmante. Ó, que lindo! Não conhecia, fiquei curiosa. Mais livro... Maria Patins, entendeu? Maria Patins, capa fofa que engana. Ainda tá em alta, meu bem. Ainda tá em alta, entendeu? Hockey voltou com tudo. Série Vancouver Storm. Atrás da rede. Ó, vem junto um patinins. Um patinins. Um par de patins pra gente que é Maria Patins, entendeu? E eu não sei muito bem sobre essa história. Eu só sei que tem o quê? Patins, hóquei, uma capa fofa que vai te enganar, porque com certeza tem muita sapequice aqui. Ó lá. Ó lá. Falando? Sapequice. Vou tá lendo e depois venho falar pra vocês o que que eu achei. Tem um mimo do esquilo. O que será que tem aqui dentro? Veio uma Eco Bag Skit Lovers. Gente, é do Skit Lovers ainda, amor. Da maratona que a gente fez. Isso aqui é de junho, amor. Veio adesivos. E veio um planner literário pra você falar sobre as suas leituras. Vamos abrir a última. A última, amor. Tem, vai ficar umas pro próximo, pessoal. Última. Pega essa grandona aqui, ó. Vamos ver. Grupo editorial. Record, bem grandão. Ah, não tá tão pesado. Tá mais pesado. O que, que será que tem aqui dentro? Ah, livro! Menino, quanto livro! Menino, menino! Nossa senhora! Nossa senhora! Tem outra caixa aqui dentro, hein? Ah, ilustrações do Ziraldo. Lembra, Bienal? Você jurava que achava a gente? Você jurava que você tinha visto o Ziraldo lá? Mas é o Ziraldo. Ele jurando. Gente, o Ziraldo, em todo mundo. Todo mundo olhou pra minha cara. Enfim, Entre Cobras e Lagartos, um livro infantil. Também mandaram o kit com a Livraria Mágica de Paris. E esse aqui, gente, na verdade eu pedi esse livro pra eles, porque eu vi na Bienal e eu falei, então, quero ler, quero tá lendo, entendeu? Porque é uma trilogia sobre livros. É a Fantástica Farmácia Literária, Luzes do Sul e a Livraria Mágica de Paris. São três livros. Também, um livro novo da Judy Picoult. Queria que você estivesse aqui. Capa linda! Também mandaram Em Dias Que Mais Te Amei. Eu nunca tinha lido um livro tão comovente e profundo, ó. Bonito. E o livro novo do Gustavo Ávila, Padical. Às vezes, boas lembranças se tornam tristes, como paredes que ainda conservam a marca de quadros que já não estão lá. Gente, o Gustavo escreve muito bem. Eu já li um livro dele muito tempo atrás. Fiquei morrendo de medo. Porque é um suspense meio thriller. Daí veio o livro, que eu gostei bastante dessa capa, por sinal. Leia somente após terminar o livro. Isso aqui dá ansiedade, dá vontade de abrir agora. E Sete Pessoas com Memórias Deixadas em uma Floresta. Muito bom. Agora é o último mesmo, hein, pessoal? Olha, menino! É um kit de feios! Veio um balde de... Gente, eu não assisti feios ainda. Vocês assistiram? Vocês gostaram? Não. Um balde de pipoca. Veio... um copo de feios, tá vendo? Veio pôster, ó, do filme. E o livro. Até onde alguém é capaz de ir para alcançar a perfeição? Que chique. Não, preciso assistir. Quero muito assistir. Quero saber se é bom. É isso, gente. É isso, entendeu? Esse foi o recebido. Como sempre, muito caos. Ainda ficaram 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14... 14...
pacotinhos pra abrir, mas a gente vai estar abrindo em um outro vídeo, então já se inscreve no canal. Ela vai abrir no Instagram. É, eu vou abrir no Instagram, vou abrir no Instagram. Me segue nas redes sociais, se inscreve nesse canal, porque toda semana a gente tem 2 vídeos novos por aqui. E espero que vocês tenham gostado e deixem nos comentários qual desses livros que eu ainda não li, mostrei aqui, vocês acham que vale um vlog de leitura? Tem que valer um vlog de leitura. Deixa nos comentários que eu quero saber. Um super beijo aos apoiadores do Catarse. Obrigada por fazerem parte da minha vida, apoiarem o meu trabalho. Vocês são incríveis e obrigada a você que ficou até o final desse vídeo. A gente se encontra no próximo vídeo. Tchau!